mas ele aconteceu e foi visto a olho nu aqui em Goiás e em grande parte do país. O primeiro fenômeno astronômico do ano, como é conhecida popularmente, lua de sangue. O eclipse total começou por volta de 2 horas da manhã e encheu o céu de beleza com imagem encantadora. Quem não perdeu foi essa galera aí, ó, que faz parte do Clube de Astronomia Gangstar Team Goiânia. Foram horas observando a superlua, um momento esperado desde o último eclipse total em 2017, que foi visto parcialmente no Brasil. Olha, até que o eclipse acabe, eles ficam assim, ó, ligados a todo instante, nos momentos em que a lua agora já vai perdendo aquele encanto que já começou há algumas horas, né? É um privilégio emocionante, né? Você, quem é apreciador da arte, tal, da astronomia em si, quem é amante da lua, é sensacional, não tem nem palavras. Bem, outra jovem aqui ao lado, você tem quantos anos? Eu tenho 17. E você começou quando? Ah, eu quero observar os planetas. Ah, desde... A gente vai crescendo, a gente vai tendo uma curiosidade, né, pelo universo, pelo esse mundo em si, e a gente vai despertando essa curiosidade.